Pega lá. Vamos lá. Seu nome? Mateus Pasinato. Idade? 30. Melhor viagem? Madrid. Um ídolo de infância? Tafarel. Cor de luvas favorita? Amarela. Animal favorito? Cachorro. Número do camiseta? 14. Comida favorita? É lasanha. Marca de carro? Mercedes. Que luvas N1 você usa? Horos. Melhor guarda-redes hoje? Noia. O que você toma no café da manhã? Toma café com leite. Cantor favorito? André Bocelli. Qual a sua altura? 1,91. O primeiro time que você jogou? É, Desportivo Brasil. Lugar favorito do Porto? É, Foz do Douro. Série favorita? Outlander. Pizza ou churrasco? Churrasco. Rede social que mais usa? Instagram. Fruta favorita? Maçã. Palma de luva branca ou preta? Preta. Em uma palavra, que mais sente falta do Brasil? É, família. O melhor estádio em que você já jogou? Para a luz. Luvas leves ou armadas? Armadas. Defina N1 em uma palavra. Essencial. Atleta favorito? Atleta favorito, sei lá, Bolt. Super-herói favorito? Superman. Liga estrangeira que você gostaria de jogar? Liga inglesa. Praia ou campo? Campo. Assistir Netflix ou jogar Playstation? Netflix. Um sonho? Jogar Champions. Samba ou música eletrônica? Samba. O melhor jogador que você já enfrentou? Foram vários. Mas... Taremi. Defender um pênalti ou marcar um gol após 90 minutos. Obrigado, Mateus Pasinato.